de quê, mano? Trouxe esta cena para fumar? Trouxe, já está aqui prontinho. Ah, dá-lhe fogo nisso, meu. Que é nosso menino. Opa, temos que ver se arranjamos uma coquinha, assim. Uma coca agora é que quero. Jesus. É mesmo daquela boa, não? Parecia cristal. Agora é que bati, agora é esse charuto, não é? Oh, mas pronto, é o que há. Temos que aproveitar. Vamos lá aí. É fixe, mano. Não é mau, mas a coca agora é cara. Que se aparecesse aí, havia de era mesmo bom, pessoal. Mano. Não era? Já estou a imaginar. Olha aí. Das melhores coisinhas da vida, isto. Há quem diga que não gosta dessa merda, como é que é possível? Oh, esse pessoal... Mesmo bolo. Pois andam metidos em merdas, bem pior, e o caralho, mesmo bem fodido. Sem histórias, ui. E não fomos tudo, meu, com essa merda. Acho que um gajo está com aquela traça, ui, não há mais nada, que stress. Dá vontade de começar a bater em árvores e o caralho. Aí, mano, na Varela, meu. Aí é mesmo. Aí, vamos, volta lá, que ele tem cena boa. Eu tenho sempre os cristalzinhos. Volta lá, volta lá. Como é que é, pessoal? Como é que é, Jaimão? Que é Varela? Como é que é, mano? Então, Varela, já não te via. Também, eu não te via. Que era? Pensei que já tinhas ido lá para a Suíça ou assim, deixado o pessoal. Nem me digas nada. É que é? Trabalho. Nada, boa vida, só, não é, meu? Só quero farra. Só quero farra, tu. E quê? Só quero farra. Foda-se. Anda a bolir ali no Mac. Foda-se. Só agora é que saí de lá, meu. Oi, não trouxeste uns hambúrgueres para a malta, meu? Uns hambúrgueres. Oi, hambúrgueres, fala. Lá os gajos só estão mijo e merda. Vê lá, meu. Pensa. Estraviar aí uns hambúrgueres. Aqueles comidas. Um nuggetzinho agora é que é. Não faz o que não sabes, mano. Foda-se. Aquilo é uma badeira que isto, caralho. Olha, e quê? Havia dizer que recebeste aí um carregamento, meu. Pá, as notícias, isso aí é cana, mano. Pá, Varela, conhece-te, meu? Pá, Varela, que é isso? Isso aí é cana, mas pronto. Deixa aí, deixa provar. Alguém disser isso, estás a ver? Tu dizes, olha, isso é mentira. Fuma aqui da cena, da nossa cena e tudo. Foda-se, também só passas cartão. Ah, cartão, não. Viste o Varela? Já não chega aqui, mano. Se não fosse eu, mas se não fosse eu, vocês estavam mal a tudo. Bota aí, deixa provar. Não, Varela. Como é que é? Vocês não viram ninguém aí por perto, não é? Não, não, está tranquilo. Está aqui, Varela, não é? Senão o gajo não estava aqui, caralho. Esse carro aí, caralho. Ah, tem que ser. Olha, andamos aí a passear e era para dar agora um toque final. O que isto aqui é pesado. Ah. Isso é de onde? Não posso revelar minhas origens, sabes como é que é? Vamos provar aqui. Já, irmão. Estás gordo. Estás gordo. Eu já lhe disse que era a cervejinha. Mas eu pago os meus hambúrgueres, não é como tu que andas lá a comer à bola no Mac, não é? Sim, meu. Vamos provar, mas é... Pô, isto está apagado. Ah, também queres ver agora, queres ver? Deixa-me ver, dá-me luz que eu preciso ver. Olha aí, ali no coiso. É bom isso? Ah! O que é? Curtes? Quanto é que vale isto? Parece mineral. Curtes, mano. Mas uma sala baixa para te ver luz. Não, mas é boa. Quanto é que... tranquilo, o Varela. Segura aí, vamos ver. Quanto é que vale? Quanto é que vale isto? Vamos fazer contas. Quanto é que vale? Pá. Pá, podemos falar... cerca de... Pá, 100 euros. Ah, Varela. Amigos, caralho. Mas Varela. Amigos, já conhece a ela. Não sou dono disto tudo, entendes? Aqui... Olha aí, 80 euros. Ah, e 80 euros já. 90. 85. Não, 90. 90 não baixo mais. Como é que é, puto? Pá, mete aí, olha. Aí é que não. Ah, tá, tu é que és o. Vai, mano. Tranquilo. Já, irmão. Está na cheia de dinheiro, tu, moço. Ó, Varela. Como é que é? Quem fica? Mete aí no bolso. Mete aí no bolso. Dá-me aí, assegura. Aí ele é que paga e tu é que fica. Ah, claro, eu que vou dar o tratamento. Estás a brincar, mano. Eu que vou dar o tratamento. Está aí, ninguém está. Ninguém vê isto, mano. Está aí, pronto. Está tudo.
Vamos provar, olha. É bom provar, mas não. Olha, porta-te bem. E tu tem cuidado. Já andei aí a ouvir uma cena sobre a tua vidinha. Não. Tu não ouviste nada. Tem cuidado aí com a Soraya. Isso é boa, ai, a Soraya. Jaimão. Varel. Jaimão. Porta-te bem, mano. Até uma boa vazada. Obrigado, Luís. Está-se bem. Siga lá a comentar isso, meu. Vamos a lá. Cena do Varel é sempre boa, meu. Tu vai fazer umas riscadas. Já temos aqui a nossa menina. Vou experimentar isso, meu. Bota, bota aí um CDzinho, está a ver? E aí, que beleza, Led Zeppelin, meu. Ah, grandes tempos que nós ouvimos isto. Vai, bota aí. Ui, parece que está boa. Olha aí o cartão. Olha só, sente só o aroma que ela bota. Ah, parece que é bom. Material. Vamos lá ver se isto... Caralho. Ia dizer que não era... Vá ver isso. Foda-se. Ei. Oh puto, isso não é a cena que ele nos mostrou. Foda-se que esta merda, meu. Isto ei. Não dá? Ei, é merda. Ui, vamos. Não é. Vamos foder, vamos ver se ele ainda lá está. Vamos apanhá-lo, vamos apanhá-lo. Ficou com o dinheiro, dando-nos aqui o Varela. E agora onde é que o vamos encontrar? Opa, não sei, mas podemos falar com o Buba, ele é bom amigo dele. É isso, meu! Bota o Buba, casa, meu! Chama o Buba! O Buba de certeza que sabe onde ele está. Sabe onde ele está. É bom amigo do Buba, de certeza que já falou com ele, o Buba sabe onde ele está. Já sabe, esta hora... De certeza, o Buba já sabe. Ele já deu a banhada e está-se a rir, de certeza. Qual é a campainha do Buba? Ei, não sei, não pensei que sabias. Ei, não sei, não tenho nenhum modelo de trânsito. Vou ligar, acho que podia dizer, pode descer. Ele de certeza que sabe, de certeza. De certeza que ele sabe tudo daquele Varela. Está aqui. Liga. Até tenho Budapeste guardado. Liga. Está o Buba? Sou eu, meu. Oh! Tu não sabes, Varela. Ele fez-me de uma roupa. Tem-lhe para ele descer para falarmos com ele outro sítio. Desce, meu. Desce que vamos falar contigo. Eu preciso falar contigo, meu. Estou aqui com o Jaime. Bota. Desce. Estamos aqui à porta. Rápido, rápido. Bota. O que é que ele disse? Disse que já estava só vestindo-se aqui. Ele disse alguma coisa, Varela? Disse, mas ele ficou sempre assim meio desconfiado. É. Vamos esperar que ele venha. Então. E vamos para algum sítio para se descobrirmos isso. Conversar com ele, que ele deve saber. Não tem que o apertar. Vamos. Ei. Como é que é, Buba? Diz lá onde é que está o Varela. Vais ter que nos dizer onde é que ele está. Ele falou-me ali daquele sítio. Ele costuma lá vender, mas epá, eu já vi, eu digo, vou-vos repetir, eu não posso garantir 100% que ele lá está. Mas eu falo-me do sítio. Diz para lá na vida. Para além, não é? Sim. Diz que gosta de estar a vender com os carros. Se bem, já não precisamos de ti. Vá, base. Porta-te bem. Ai, mas deixa lá vocês. Vocês não. Comigo, não comigo, Bubi. Nem trato eu bem. Não se virem contra gajos.
Olha aí, Varela. Ó, Varela. Só. Mas que palhaçada foi aqui? Palhaçada foi aqui? Foi aquele que vendeu. Palhaçada o quê? Tu pensas que a pessoa vende? Eu vendi-vos o que tinha. Eu vendi-vos o que tinha. Vendeste, não foi aquele que roubaste-me. Não foi o que eu experimentei, eu não sei, tu experimentaste ali, mas não era daquela, eu conheço bem. Como é que é possível não ser daquela? O dinheiro. O dinheiro para cá, mas quem que... Desculpa, mas... Volve o dinheiro. Desculpa, volve o dinheiro. Sano, o que é que tu fizeste? O que é que fizeste? Ai, ó Jaime. O que eu fui fazer, mano? Oh, o que é que fazemos com ele agora? Vamos pô-lo no carro, meu, e logo vemos. Vamos levá-lo, não pode ficar aqui. Pega nele, mano. Vai, mete aí, mete aí. Empurra! Varela, Varela! Sandro, como é que nos fomos meter nisto?